E aí, pessoal, tudo bem? Beleza? Acabei me esquecendo um recurso, né, que é muito que eu utilizo bastante, né? Que é, por exemplo, como a gente vai passar pesquisar, por exemplo, um arquivo, ou melhor dizendo, um artigo ou um post ou uma informação na pesquisa, né? A gente sempre passa assim, né? Ref e o valor, né? Valor que a gente quer buscar, por exemplo, se for um artigo, buscando, por exemplo, um artigo com ID1, com ID1, né? Ou artigo ou uma pesquisa, então fazer pesquisa buscando por um nome específico, por um título específico, né? Então, quando a gente faz tipo assim, a gente passa um valor dentro do parâmetro, né? Uma pesquisa, seja para editar, atualizar os dados, alguma informação, ou para acessar alguma informação específica, né? Por exemplo, você tem ali vários artigos. Aí você quer acessar um artigo específico, então você clica no artigo e ele vai ser adicionado via ID ou via outro valor, né? Da coluna de banco de dados. Então a gente esqueceu de passar isso para vocês, tá? Então vamos lá então. Então aqui no index, né? Então tem o index, normalmente passa assim, ó, ref igual a 1. Só que como aqui a gente está trabalhando com URL amigável, isso aqui não vai funcionar. Por quê? Se vocês forem ver, verificar, aqui na get-access, a gente já está passando aqui, ó, um parâmetro, que é o parâmetro URL. Então, como já temos um parâmetro primário e que não aparece aqui para nós, temos que passar um segundo parâmetro aqui. Então, ficaria assim, ó, URL ref igual a 1. Aí daria certo, tá? Vamos ver isso na prática, então. Então, vamos supor que eu estou aqui um artigo, né, uma seção de artigos, tá? Vamos supor que seja isso. Então vou estar procurando aqui, ó. Então abro aqui o PHP e vou procurar então aqui, ó, criar tag ref, variável ref, tags, trip tags, filter, input get, pelo valor parâmetro ref, filter, default. Beleza, aqui então foi o seguinte, else if. Então se, melhor, posso até tirar o else aqui, né? Não precisa desse else aqui não. Se ref for igual a 1, então põe aqui, ó, echo, você acessou o artigo 1, tá? Então vamos supor aqui, né, que a gente, nós estamos nessa página aqui, essa página que tem vários artigos listados. Então tem, você vai clicar no link aqui. ID, vai clicar para acessar o artigo, vai ter ID 1, ID 2, né, ID 3. Então, se eu passar aqui o ref como 1, porque aqui eu estou buscando 1, né, especificamente 1, então ainda vai dar certo. Ó, vai mostrar a mesma coisa, por quê? Porque nós, como eu falei para vocês, nós já estamos passando aqui, ó, parâmetro 1. Então, o primeiro parâmetro sempre da URL é com uma interrogação. E os próximos parâmetros que você passar tem que ser com o e comercial. Então, o que eu faço aqui? Como já estão passando aqui já o URL de forma oculta, a gente passa aqui o href, né, igual a 1, via segundo parâmetro, ou seja, então via e comercial. E aí já aparece aqui para nós, você acessou o artigo 1, tá? Então, se eu botar aqui de novo o interrogação, você vai ver que vai sumir aqui já. Mesma coisa, se eu não botar nada aqui, ele não aparece nada. Então, por isso que é importante você botar aqui o ref artigo 1, né? Então, seja o segundo parâmetro com o e comercial, seguido do parâmetro, seguido do sinal de igual, que é o obrigatório, né? E seguido aqui do valor. Opa! Seguido do valor, né? Que é o 1, tá? Então, não se esqueça que quando você trabalha com URL amigável, sempre os parâmetros que você tiver que passar aqui na URL, passe sempre com o e comercial, tá bom? Não esqueça de deixar seu like, comentar, compartilhar e se inscrever no nosso canal, para ajudar a gente aí a ter mais relevância no YouTube, tá bom, pessoal? Então, espero que tenham gostado dessa aula. Até a próxima, então. Ah, essa aula que não vai estar disponível, né, para download do Zip lá, porque aqui é só você acrescentar, né, esse código aqui para você no seu sistema e você vai estar usufruindo do mesmo aí, tá bom? Até a próxima.